Ah. Praga? Chodex, da bola Dex. Oh, Congo. Mataram a Conga. Calma aí, calma aí. É muito nego aqui, velho. Ah, não deu. Não quer nascer em mim, não, mano. Foda pegar a bandeira sozinho. Tá na construção. Ah, eu ia subir no tanque. Errei. Eu ia subir no tanque, bugou. Ele é sacada muito grande. Ok, eu volto. Eu não acredito que eu tinha passado. Passou um sniper, não passei. Ai, tomei facada, filha da puta. Bad Company. Bad Company, tá mais placa de vídeo, pô. Bad Company. De iluminação. Oh, oh, pouquinho! Ai, ele tava ali, tu tava vermelho. Ah, ele pegou. Platinar ele. Ih, já foi, Sadam. Safado, mano. Ele tá lá ainda. Devolvi. Devolvi já. Porra, tem que dar uma espada ali. Explodir. Tem um médico na entrada de dele, jogando granada lá pro pátio. Vai tomar facada. Ui! Ué, não funcionou não, tá vendo? Ah, ia dar. Não, acho que não é. Morreu. Olha aí, ó. Ai, caralho. Ai. Que isso, gente? We lost the fire base.
seu cagalhão. Ô oh, porra, pega pra esse campo do bosta aí, ó. Caralho. Porra, fora, tu não viu, caralho? Eu vi, mas eu queria que ele fosse atrás de ti. Esse gringo começado a... Ha ha ha.